aqui, estranhos vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra trazer uma curiosidade barra novidade pra vocês aqui no Minecraft, né? Que eu sei que quem gosta de fazer aqueles mapas, sabe aqueles mapas tipo pra séries, tipo Batalha de Lendários ou Cubão, esse negócio que a gente grava geralmente? Então, galerinha, isso vai ser muito bom pra quem não sabe colocar as cabeças, tipo, quiser colocar a minha cabeça, a cabeça de da skin de vocês pra aparecer no vídeo, tá ligado? E eu vou estar ensinando pra vocês como que coloca. Primeiramente, deixa eu fazer um lugar bonitinho pra gente colocar a nossa cabecinha aqui, ó. Vou fazer aqui, ó, de quartos, vai. De quartos, porque o bagulho tem que ser style, né, velho? O bagulho tem que ser estilo, né, mano? Por ostentação, né? Bom, é muito simples, galera. Sério, é muito simples. É só um comandozinho que você vai utilizar e lá na hora é muito fácil, velho. Sério. Deixa eu acabar só de fazer aqui um negocinho. Sério mesmo, galera. Uma coisa, mano, que eu nunca imaginei que é tão fácil. Eu, meu, o Wolf, sempre imaginei que isso aqui era feito com command block, tá ligado? Mas não, velho. No Minecraft Vanilla você não vai precisar de nenhum mod, velho. Nenhum. Só o comando mesmo, tá ligado? Então, vou aqui colocar pra vocês verem, beleza? Vou aqui. Aqui. Belezinha. Boa. Bom, qual a primeira cabeça que eu vou colocar? Ó, é aqui. Opa. Você vai vir aqui em username e vai colocar o nome de quem você quer. Tipo, ó, Gabriel _ Wolf. Aí a minha cabeça vem aqui para. Olha que épica, galera. Olha que épica, beleza. Aí, opa. Aqui, beleza. É, eu quero colocar do Resende, por exemplo. Resende Evil. Eita, travou. Resende Evil, aí. Tem a do Resende ali do lado. Por exemplo, quero colocar não sei. Fala um youtuber do, sei lá, do Pack. Pack TW. Então, travada e bum, foi ali também. Eu quero colocar, sei lá, do Casio. Sir Casio. Ó, que legal, mano. Muito maneiro, né, velho? Muito da hora, velho. Olha que louco, velho. Olha que louco, mano. Sei lá, quero colocar de não sei, velho. De qualquer pessoa. Quer colocar de vocês aí, qualquer um. É só trocar esse username aí, galera, tá ligado? Nossa, tô meio gripado, desculpa pela garganta, galera. Sei lá, tipo, não sei. Quero colocar, por exemplo, a da do Wii. Wii, nossa, o nome do Wii também é mais complicado que tudo, né? Acertei? Acertei, ó. Wii Feroz, beleza. Aí eu quero colocar, sei lá, da Coelha. Coelha Games. E é assim, galera, que se faz as cabecinhas dos youtubers, tá ligado? Ó, olha que bonitinho que ficou. Ó, eu, o Resende, o Peck, o Casio, o Wii e a Coelho. Olha que legal que ficou, mano. Olha que legal. Fica muito bacaninha, né, velho? Nossa, ficou muito legal, mano. Então, eu espero que vocês tenham curtido aí e usem esse comando aí, beleza? Eu vou deixar o comando aí na descrição. Então, mano, por favor, avaliem o vídeo aí com o seu like favorito, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza, galera? Hoje vamos ter mais vários e vários vídeos aí no canal. Então, não esqueçam de vir aqui no canal conferir, beleza? E é isso aí, galera. Então, se inscreve no canal se você não for inscrito, ou me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat, que lá eu tô sempre online, beleza? Então é isso aí, galerinha. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!